Olá, está começando mais um GC Online. Estamos aqui prontos para poder compartilhar com você a palavra de Deus, orar com você e viver essa vida de comunhão juntos aqui com os meus amigos, Pastor Mateus, Fernando, Alisson. Nós vamos agora orar ao Senhor para começar esse GC. Vamos lá? Pai, muito obrigada por esse dia, muito obrigada por aqueles que estão aqui atrás da telinha, que nos assistem, seja no YouTube ou na Rede Super. Pai, nós queremos que o Senhor venha tocar os nossos corações nesse dia. Que o Senhor venha falar aos nossos corações e fazer com que essa semente do Evangelho brote e frutifique dentro de nós para a glória do Senhor. Deus, receba esse louvor em adoração e rendição ao Seu nome. Em nome de Jesus. Recebi coração do Pai, coração regenerado, coração transformado, coração que é inspirado por Jesus. Como fruto desse novo coração, eu declaro a paz de Cristo. Te abençoo, meu irmão, preciosa é a nossa comunhão. Somos corpo, assim bem ajustados, totalmente ligados, unidos, vivendo em amor uma família. Sem qualquer falsidade, vivendo a verdade, expressando a glória do Senhor, uma família, vivendo o compromisso do grande amor de Cristo. Eu preciso de ti, querido irmão. Precioso és para mim, querido irmão. Declaro mais uma vez, recebi um novo coração. Recebi um novo coração do Pai. Coração regenerado, coração transformado, coração que é inspirado por Jesus. Como fruto desse novo coração, eu declaro a paz de Cristo. Te abençoo, meu irmão, preciosa é a nossa comunhão. Somos corpo, assim bem ajustado, totalmente ligados, unidos, vivendo em amor uma família, sem qualquer falsidade, vivendo a verdade, expressando a glória do Senhor, uma família, vivendo o compromisso do grande amor de Cristo. Eu preciso de ti, querido irmão. Precioso és para mim, querido irmão. Glória a Deus. Gente, essa música tem tudo a ver com o nosso tema de hoje. Se a gente tem um novo coração, o nosso coração está pronto, preparado para amar o nosso irmão assim como ele é, assim como ele está diante de nós, né? Temos essa liberdade, essa alegria, sem barreiras nenhuma para viver essa unidade. Então vamos lá, o tema de hoje é cuidado com o próximo. E quero que você abra comigo em Romanos 14, 13 ao 23, que diz assim: portanto, não nos julguemos mais uns aos outros. Pelo contrário,
Tende como propósito não pôr pedra de tropeço ou obstáculo diante de vosso irmão. Eu sei e estou certo no Senhor Jesus que nada por si mesmo é ritualmente impuro, a não ser para que assim o considera para esse e para esse é impuro. Pois, se teu irmão se entristece por causa de comida, não estás andando segundo o amor. Por causa da tua comida, não faça perecer aquele que por quem Cristo morreu. Não deis motivo para que seja difamado o que considerais bom. Porque o reino de Deus não consiste em comer e beber, mas em justiça, paz e alegria no Espírito Santo. Pois quem serve a Cristo dessa forma é agradável a Deus e aceito pelos homens. Portanto, sigamos as coisas que servem para a paz e as que contribuem para a edificação mútua. Não destruas a obra de Deus por causa de comida. Na verdade, todo alimento é puro, mas se torna um mal se alguém vir nisso motivo de tropeço. É melhor não comer carne, nem beber vinho, nem fazer outra coisa que se torne motivo para que o seu irmão tropece. A fé que tens, guarda contigo mesmo, diante de Deus. Feliz é aquele que não se condena naquilo que aprova. Mas o que tem dúvidas é condenado, se comer, pois o que ele faz não provém da fé. Tudo que não provém de fé é pecado. Amém. Vamos falar sobre esse texto? Gente, aqui Paulo mais uma vez estava falando sobre discussões e barreiras nos nossos corações em assuntos não essenciais, em coisas que não são importantes a respeito da nossa fé, mas é aquelas coisas secundárias, dieta, calendário, coisas que estavam trazendo divergência entre os irmãos aqui e que estavam ferindo a fé uns dos outros, porque está dizendo que uns tinham fé para comer carne, outros não tinham fé para comer aquilo, e um contra o outro estava vivendo brigas e contendas e não estava acontecendo aquilo que é mais lindo e importante no Evangelho, que é unidade e amor. Amor ao próximo. Nós temos que tomar muito cuidado com isso. A gente até comentou no nosso GC passado também sobre a importância da gente ter uma atenção especial sobre os crentes fracos e os fortes, que a gente já aprendeu sobre isso, que tem a ver com maturidade espiritual. E nós temos que ter essa delicadeza, essa sensibilidade espiritual, esse discernimento de não ferir a fé do irmão, não ferir o seu coração com coisas que Deus não falou para a gente prestar atenção nisso, para a gente não cuidar disso, né? Porque não tem a ver, o reino de Deus não é comida nem bebida. E a gente tem que ter esse cuidado, porque senão às vezes a gente tem discussões e brigas ou vivem um dilema social ali dentro da igreja por causa de coisas que o evangelho, que não é o evangelho, né? Que não é de fato a mensagem do evangelho, que não é a respeito da salvação, é só a respeito de costumes, usos, coisas de homens que não tem necessidade de trazer tanto desconforto, né, para o outro e não viver esse amor genuíno mesmo por causa de coisa à toa, né? É. E aí, Pastor Matheus, o que você acha disso? Isso é algo que a gente realmente precisa ter atenção, né? Acho que a gente tem até um costume, muitas vezes, de se colocar nessa posição de fiscal do nosso irmão, de fiscalizar, né? Só que a régua com que a gente fiscaliza o outro, muitas vezes, é a régua que nós nos medimos. Então, entra o desequilíbrio porque a gente se acha mais maduro espiritualmente, principalmente, né, falando nesse caso dos irmãos mais novos na fé, que ainda estão nesse processo de amadurecimento. E acaba que a gente que já está um pouco, né, há mais de tempo caminhando, né, o primeiro erro já é pensar que a gente já é maduro o suficiente para poder julgar o outro. Mas também a gente quer que os nossos irmãos, né, que têm um período mais curto de tempo vivendo a fé cristã, eles tenham o mesmo tipo de procedimento que a gente, quando, na verdade, esses irmãos estão vivendo também um processo progressivo de santificação. Sim. Né? Só que a diferença é que nós começamos esse processo há mais tempo, então talvez tenham algumas coisas, algumas situações que nós já vencemos, que nós já conseguimos, né, mudar de estágio, como no jogo, mas esses irmãos ainda estão nesse processo. E nós precisamos ter compaixão, ter amor e ter paciência, assim como Cristo teve por nós. Jesus, ele era o maior exemplo de alguém que podia apontar o dedo na nossa cara e dizer, eu sou melhor do que vocês, né? Eu não preciso esperar por vocês, mas a Bíblia fala que ele abriu mão da sua glória, ele assumiu forma de servo, a forma humana, né? O Criador se tornou criatura,
para poder morrer na cruz e pagar pelos nossos pecados. Então, Jesus é esse maior exemplo de alguém que teve compaixão pelos mais fracos do que ele, pelos menores e menos favorecidos do que ele. E da mesma forma como nós devemos ter o mesmo pensamento que houve em Cristo Jesus, a gente também precisa ter essa compaixão e esse cuidado com o próximo nesse sentido, né? De ter paciência com esse processo que ele está vivendo, no início de caminhada da fé, e de também, né, tirar de nós esse foco de os santarrões, né? É. Aqueles que... É, olha como eu sou um exemplo para todo mundo. É, a gente lida sempre com esse ego, né? É. Inflado. Muitas vezes, olha como eu sou bom, olha o tanto que eu produzo de coisas boas, de boas obras, quando na verdade o que nós temos e somos é fruto da ação da graça de Deus na nossa vida. Então, entendendo que o que temos de bom é fruto da graça de Deus na nossa vida, nós podemos também ter esse posicionamento de olhar para o nosso próximo e ter compaixão e se posicionar nessa posição de auxílio, de ajuda, de cuidado, de paciência, como o irmão mais velho deve ter com o irmão mais novo. É verdade. A gente tem que considerar a caminhada dele, né, do meu irmão. Às vezes ele chegou agora na fé, na jornada de fé, ou às vezes ele é mais maduro que eu na fé mesmo, mas a nossa caminhada não tem que ser um motivo de divergência, tem que ser para crescimento, né? Porque nós temos que entender isso, a nossa unidade ali na fé é para nos fazer crescer. Aqui no versículo 13, lá no início, fala assim: portanto, não julgueis mais uns aos outros. Pelo contrário, tende como propósito não pôr pedra de tropeço ou obstáculo diante do seu irmão. Tem aqui na agenda, no contexto, fala que a pedra de tropeço, no original aqui, é um jogo de palavras, né, que contém um duplo uso. É o verbo crenim, julgar, né, o que devemos fazer em termos de uso ou decisão é evitar colocar empecilhos, que é proscoma ou escândalo, escandalon, no caminho de nosso irmão, levando assim tropeçar e cair. Aqui Paulo explica que se a sua opinião for certa e ele compartilha dessa sua convicção, já que o Senhor a endossou, eles não podem atropelar os escrúpulos dos outros, que ainda são neófitos no conhecimento, impondo-lhes outro ponto de vista. Pelo contrário, em consideração à consciência do irmão, mesmo que ela esteja equivocada, em amor e paciência não devemos violentá-los com intrigas ou levá-los a violar a própria consciência. Né? O amor, ele nunca desconsidera a consciência do outro. Nós temos que ter esse coração. Né? O amor procura a edificação. O amor é aquele que abraça, que acolhe, que ama. E que se há alguma situação, né, sobre coisas não essenciais que são... É, às vezes você não entende, você não compartilha com aquela ideia. Até nisso tem uma forma de você conversar em amor, de você instruir em amor, de você ouvi-lo também. Você não sabe quais são as razões, as vivências pelos quais ele teve que pensar, ele está pensando daquele jeito, né? Às vezes ele não teve um discipulado, às vezes ele não participou de um GC, né? Não participou de um pastoreio, está começando agora. E a gente precisa de ter essa sensibilidade no espírito, porque isso é amor genuíno. Nós temos que ser cristãos que amam. E quando o meu irmão tem uma ideia diferente sobre algo, né, de coisas, principalmente de coisas não essenciais, eu preciso de ter um coração que ama, que responde com amor, com carinho, né, com consideração à consciência dele. E se porventura é algo que ele realmente milita e acredita que aquilo ali para ele não está certo... E para você, às vezes, você já teve o entendimento que aquilo não é algo que é essencial, que é pecado e tudo mais, por causa dele, você tem que se abster. Para quê? Para que ele não venha se escandalizar com você. Para que a fé dele não seja afetada. Isso é o quê? Eu negar a mim mesmo por amor ao outro. Eu estou amando tanto ele, que mesmo aquilo que eu acho que não tem problema fazer, né, comer e tudo mais, mas por causa do amor que eu tenho a ele, eu não quero que ele fique confuso na sua própria fé, eu não quero que a gente tenha barreiras na nossa comunhão, e por causa dele, eu vou negar a mim mesmo e vou abraçar o coração dele, e mesmo que, como eu falei, são sobre coisas não essenciais, né? Sobre evangelho, redenção, salvação, essas coisas a gente precisa ensinar e viver genuinamente. Mas a gente está falando aqui de coisas secundárias,
de coisas que às vezes o irmão acredita, pensa, e às vezes a gente, por capricho nosso, quer militar, quer brigar, quer discutir, e a gente acaba perdendo o coração do irmão, perdendo a comunhão e perdendo também, às vezes até a pessoa tem crise de fé por causa disso. E isso não é uma posição de um cristão maduro agir, não é, Fernanda? É verdade. A gente tem vivido uma era aí onde todo mundo é muito dono da razão, né? É uma era de muita informação, então a gente tem acesso à internet, uma informação muito rápida. Então tudo a gente acha que sabe demais e que a nossa opinião que é a certa, é isso e pronto, acabou. E não estamos abertos a diálogo, a ouvir o outro. E é o que você falou, né? O que é principal, aquilo que é princípio, não pode ser negociado. Não há discussão. Aquilo que a palavra de Deus ela ensina é isso e pronto, acabou. Sim. O que é secundário é ter graça, né? Ter graça para ouvir, para entender. Será que o que eu acredito é de fato o caminho mesmo? Será que ele não tem algo a me ensinar? E se sim ou se não, é ponderar tudo isso e, acima de tudo, ter esse respeito, essa empatia pelo outro e esse amor. Não é fácil, a gente não consegue, muitas vezes, negar a gente mesmo por Deus. Imagina pelo outro, né? Então, é um exercício diário, assim, que a gente precisa fazer com a nossa família, os nossos amigos e os nossos irmãos de fé. É isso mesmo. John Stott, ele fala assim... o amor limita a sua própria liberdade a partir do respeito por ele, pois ferir a consciência de um irmão é mais do que entristecê-lo, é destruí-lo. Forte isso, né? Bem forte. Muito forte. Porque não, a gente, às vezes é isso que acontece, às vezes a gente não só... Ah, deixa ele ficou chateado comigo porque tem uma opinião diferente. Mas às vezes ele realmente tem crise de fé, como a gente comentou aqui, né? Tem problemas na sua espiritualidade ou questionamentos que não precisava ter se o irmão mais maduro na fé, né, tivesse a sensibilidade e o amor de acolhê-lo, de conversar com ele, né? Nem sempre a nossa opinião está certa sobre tudo, não. Às vezes, como a Fernanda falou, vale a reflexão, vamos conversar sobre isso, por que você chegou nessa conclusão, né, sobre esse assunto aqui, que é um assunto... secundário, é algo mais não essencial, como a gente falou, não essencial, dá para resolver, conversar, às vezes até eu mudo de ideia. Mas não, as pessoas são tão rígidas nas suas opiniões, é tanto orgulho, né? Tanto ego aqui inflado, como a gente comentou, que a pessoa, ela não dá espaço para o outro partilhar com ela. Isso a gente vê lá fora, mas aqui nós somos um em Cristo, é o corpo de Cristo. A gente já comentou sobre os vários dons, os vários talentos que Deus deu. E até no estudo da palavra, o Senhor, o Espírito Santo vai falando nos nossos corações. E o outro tem, sim, o que compartilhar comigo. Né, Alison? Sim. E com tudo isso que vocês estão comentando, algo que me veio muito à mente é uma outra situação onde Paulo vai dizer que se alguém julga saber algo, essa pessoa não entendeu nada. Então, a gente precisa rever muita coisa mesmo daquilo que a gente trata como uma verdade absoluta que é para nós. Então, até porque a gente olhando para a atitude do outro, muitas vezes a gente vai ver intenções que muitas vezes são tão puras. Então, eu vou deixar de fazer isso aqui na intenção de agradar a Deus. E mesmo assim, a gente aponta o dedo para aquela pessoa, dizendo que não está certo e tal. E a gente precisa rever isso mesmo, porque acho que esse capítulo todo de Romanos, ou talvez o livro todo de Romanos, vai sempre voltar numa mesma, um mesmo ponto inicial, né? De que a gente precisa ter humildade, que a gente precisa amar o próximo, porque a partir do momento que a gente olha para nós, nos colocando no nosso lugar, sabendo quem a gente é, sabendo quem Deus é, a gente vai conseguir olhar com olhos de amor para o próximo. Que a gente vai conseguir olhar com o olhar de Deus, vai conseguir, né, ser as mãos e os pés de Deus aqui na Terra. Então, a gente precisa voltar a esse mesmo pressuposto, né, esse mesmo ponto inicial. Amém. A gente tem que ser manso e humilde, assim como Jesus é, né? E a gente tem que entender isso, a gente aprende isso onde? No nosso intimidade e relacionamento com Deus. Quando eu amo o Senhor, tenho busca com Ele, eu consigo olhar para o meu irmão com o olhar de Jesus.
né? Não é as minhas convicções que tem que guiar a minha vida, mas é o amor incondicional de Deus, o amor ágape, do tipo de Deus que eu preciso derramar na vida do meu irmão. Eu não tenho que amar ele porque as ideias dele é igual às minhas. Eu não tenho que amar ele porque aquilo que ele pensa é igual a mim. Isso não é um amor do tipo de Deus. Esse é um amor humano, que é conveniente, né? Mas o amor do tipo de Deus, ele ama o outro. Independente do que ele pensa, do que ele faz. Claro, como a gente falou aqui, a respeito de assuntos secundários, nós temos aqui tolerar, conversar, às vezes até aceitar, às vezes entender e tudo bem, um ponto de vista diferente, às vezes ele vai pensar diferente de mim para sempre. E tá tudo bem, isso não vai afetar a minha comunhão, o meu amor, as emoções que eu tenho com ele não vai ser mudadas porque ele pensa diferente de mim. Agora, a respeito daquilo que é essencial, aquilo que é a palavra de Deus, é inegociável. Mas Paulo está falando aqui não é a respeito disso. Está falando de comida, de bebida, de coisas que são irrelevantes, né? Coisas que não vai afetar, né, a santidade, nem a fé, nem sobre se é um pecado ou não, como não é. Então, a gente tem que ter esse cuidado, né? Em Romanos 14, 16 ao 18, fala assim, porque o reino de Deus, ele não é comida nem bebida. Mas o que é o reino de Deus? É justiça e paz e alegria no Espírito Santo. Aquele deste modo serve a Cristo, é agradável a Deus e aprovado pelos homens. O reino de Deus não são discussões de coisas não essenciais. É justiça, é paz e alegria. Isso é o reino de Deus. E é isso que eu tenho que viver com meu irmão. A justiça, a paz e a alegria. Então, se eu estou ali vivendo um momento com ele, que está tendo desavença, já está errado. Tá, uai, isso aqui é o contrário de paz. Então, já não é o correto, porque o reino de Deus é paz. A gente está aqui entristecido por causa de opiniões diversas. Então, não é alegria, é o contrário. Não, pera, tem que pensar direitinho. O que é o reino de Deus? O que é que traz harmonia entre os irmãos? É o reino de Deus. Justiça, paz e alegria. Né? Exatamente. Tem uma frase muito conhecida, que a gente ouve muito falar assim no nosso meio, é que a mudança é de dentro para fora, não é? As coisas acontecem de dentro para fora. Mas a gente quer empurrar as coisas dos irmãos de fora para dentro. A gente quer empurrar a nossa justiça, a gente quer empurrar a nossa forma, a nossa cosmovisão, a nossa forma de ver as coisas de fora para dentro. E muitas vezes a gente até peca em relação a isso quando a gente vai pregar o evangelho até para um não convertido. Até para uma pessoa que não converteu. Quando você vai estudar sobre evangelismo e forma de evangelizar e tudo isso, você observa que existe sim uma forma certa de evangelizar para um não crente. E muitas vezes a gente faz isso da forma errada, porque a gente quer empurrar o evangelho de goela abaixo nas pessoas. A gente quer forçar as pessoas a viverem uma transformação. E a transformação que vem do evangelho é justamente de dentro para fora. É claro que em algum momento, externamente, isso vai se revelar. É claro que uma fé genuína, uma fé verdadeira, ela vai produzir frutos de arrependimento, frutos de mudanças nas nossas vidas e vai haver um testemunho público daquilo que nós cremos. Só que começa primeiro dentro. O Espírito Santo começa a moldar o caráter por dentro. E aí que a gente vai ver depois as coisas sendo mudadas, transformadas. Por isso que o reino de Deus é um reino de justiça, é um reino de paz. Porque começou por dentro e eu preciso ter esse entendimento que dentro do meu irmão Deus está fazendo algo. E que mais na frente o próprio Deus se encarrega de completar a obra. Ele não é fiel para completar a obra que ele começou. Aquele que começou a boa obra não é poderoso para completá-la até o grande dia do Senhor. Então, Deus vai completar a obra na vida desse nosso irmão. Nós precisamos, então, ter esse coração compassivo, esse coração quebrantado, né, para caminhar junto, para pegar no braço e dizer, meu irmão, você está precisando de ajuda com alguma coisa? Eu estou junto com você para te ouvir, para te aconselhar diante do que eu já tenho experiência, para te aconselhar biblicamente, para orar por você. A gente precisa mudar a nossa forma de agir. Né? A Bíblia fala, manter a paz com todos e a santificação sem a qual ninguém verá o Senhor. A paz é uma marca do cristão. Os nossos relacionamentos, que são firmados na verdadeira comunhão, que é a comunhão que vem de Cristo, eles precisam ser pautados nessa paz, a paz de Deus que excede o entendimento. Essa paz que me faz ter esse alinhamento e manter essa unidade, mesmo com aquilo que é diferente para mim, que é diferente diante daquilo que eu creio. Por quê? Porque eu tenho compaixão pelo que é diferente de mim, porque eu entendo que o meu Deus é um Deus criativo.
É um Deus que fez pessoas diferentes de mim. E esse mesmo Deus se coloca como esse ponto de conexão entre mim e o meu diferente, para que, né, nós vivamos aquilo que, inclusive, diz lá no livro de Apocalipse, que diante do Senhor vai ter gente de todos os povos, tribos, línguas e nações. Ou seja, na diferença vai haver um grande coro de adoração ao Senhor no céu. Então, às vezes tem coisas que não são essenciais, como a Lívia falou, que a gente vai poder manter a unidade mesmo com esse diferente. A gente vê muito isso no âmbito denominacional, né? Igrejas diferentes, costumes diferentes. Naquilo que é essencial no Evangelho, a gente precisa manter o padrão. Mas naquilo que é só acréscimo, é só um plus, a gente pode, né, manter essa diversidade com respeito, com amor, vivendo a harmonia que o Evangelho nos proporciona. Amém. Deus não é Deus de confusão, né? Exatamente. Então, a gente tem que entender que aquilo que a gente vive, nosso relacionamento com Deus e o nosso relacionamento com o próximo, tem que ser coerente com o Evangelho. Se a minha ideia, eu defendo ela mais do que o amor que eu preciso viver com o outro, então eu estou equivocada tendo a minha fé também. Porque se eu quero tanto defender uma coisa que eu acredito que não é coisa essencial, por causa da ideia diferente do meu irmão, aí, Caio, peraí, vamos conversar sobre esse evangelho que eu estou vivendo, porque não está certo. Eu tenho que viver esse evangelho genuíno, eu tenho que viver esse amor incondicional em relação ao meu irmão, mesmo que ele pense diferente de mim. A gente está falando de denominação, mas às vezes, né, dentro do nosso GC ali, a gente encontra ideias diferentes, né? A gente tem agora uma variedade de informação, o mundo da internet aí abriu a mente, os olhos das pessoas para ler, estudar, um monte de coisa. E as pessoas vão criando várias ideias, em coisas que não são essenciais, né? Mas nós precisamos de ter o coração sensível, de entender que Deus, ele cuida de nós, cuida do meu irmão também. E eu não tenho que criar intriga com ele, porque eu faço parte de um reino só. Um reino de justiça, de alegria, de amor e de paz. Amém, gente? Vamos orar? Deus, muito obrigada, Pai, porque mais uma vez o Senhor nos impactou com a sua palavra. Mais uma vez o Senhor nos encorajou a viver um amor genuíno, um amor que ama incondicionalmente, um amor que respeita, que entende que o Senhor ama também aquele irmão em quem eu relaciono, em quem eu tenho comunhão. O Senhor morreu por mim, o Senhor morreu por ele. Então, o Senhor nos ajude a ter essa consciência do perdão, do amor do Senhor sobre todos nós. Nós venhamos ter um coração como o seu, manso e humilde diante de ti, em nome de Jesus. Somos corpo, assim bem ajustados, totalmente ligados, unidos, vivendo em amor uma família, sem qualquer falsidade, vivendo a verdade, expressando a glória do Senhor, uma família.